Olá pessoal do sexto ano, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem e hoje nós vamos para mais uma videoaula de inglês. Tudo bem? Pessoal, a ideia de hoje é a gente fazer uma revisão, tá? Nós estamos chegando ao fim do segundo capítulo, tá? Então nós vamos fazer uma revisão geral do que a gente aprendeu até hoje. E aí no final da aula eu vou deixar uma atividade avaliativa com vocês, tá? Vocês têm que me entregar e vai valendo o ponto. Tudo bem, pessoal? Então, vamos lá. Primeiro item que a gente viu foram greetings. Greetings review. Tá? O que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou passar greetings e farewells, que é despedidas, né? Saudações e despedidas. Então, eu vou passar dois áudios aqui, tá? A gente vai fazer junto, vamos discutir um pouquinho. E aí, depois, se vocês tiverem dúvida, anotem e coloquem no grupo na próxima aula, tá bom? Vamos lá. Então, primeiro, ó, saying hello. Listen and reading. Number the pictures 1 to 4. Então, o que nós vamos fazer? A gente vai ouvir o som, depois ler aqui, tá? Depois vamos associar com cada situação aqui. Tá? Nós temos quatro citações. Então vamos lá. Vamos ler primeiro, ó. Primeiro, vamos ler. Listen, ok? Então, áudio 1.1. Vamos lá, pessoal. Vamos. Leitura. Leitura não, desculpa. Ouvir o som. Listening 1.1. 1. Hi, I'm Tom. What's your name? Anna. Sorry? Anna. 2. Hi, Dad. This is Dave. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. 3. Good evening. What's your name? My name's Janet Lee. You're in room 5. 4. Hello, John. How are you? I'm fine, thanks. And you? Very well, thank you. Então, pessoal, vamos lá agora ler a situação, né? Lembrando que a gente está falando de say hello. Number 1. Hi, I'm Tom. What's your name? Anna. Sorry? Anna. Aí a gente vamos avaliar. Qual situação aqui está se referindo ao número 1? Então, ó. Tom and Anna. Então, são duas pessoas. Então, vamos descartar essa primeira, certo? Parece que ele não está ouvindo muito bem. Por quê? Estão numa festa, parece, né? Então, beleza. Hi, Dad. This is Dave. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Então, aqui são três pessoas, certo? Hi, Dad. This is Dave. Então, a moça está falando para o pai dela que esse é o Dave. Hi, Dad. This is Dave. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Agora, situação número 3. Good evening. What's your name? My name is Janet Lee. You are in room 5. Você está na sala 5. Então, ó, o que está falando aqui de hotel, tá? Essa situação, né, pessoal? Hello, John. How are you? I'm fine. Thanks. And you? Very well. Thank you. Vamos ouvir mais uma vez, pessoal? E aí a gente já. Eu coloco as respostas aqui. Listening 1.1. 1. Hi, I'm Tom. What's your name? Anna. Sorry? Anna. 2. Então, pessoal, antes de ouvir o segundo, vamos lá já resolvendo os exercícios. Tá vendo que tem uma festa de fundo, né? Então, pessoal,
qual que é a situação aqui? Duas pessoas, uma festa de fundo. Então, a letra B, né? Pessoal, a letra B é a número 1. Número 1. Então, agora vamos ouvir. Hi, Dad. This is Dave. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. 3. Então, pessoal, na segunda situação, a gente tem uma menina representando suposto namorada dela pro pai dela, certo? Então, onde que eu tenho essa situação? Hi, Dad. This is Dave. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Então, aqui é o número 2, tá? Vamos lá, agora áudio número 3. Good evening. What's your name? My name's Janet Lee. You're in room 5. Nesse caso, pessoal, vamos ver que é tarde da noite, né? Ele fala good evening depois das 6 horas, né? Good evening. E parece que a pessoa está fazendo um check-in num hotel, certo? Então, essa situação, número 3, vem aqui, né? No, na letra D. E agora, pessoal, por último, provavelmente vai ser a situação, mas vamos confirmar. 4. Hello, John. How are you? I'm fine, thanks. And you? Very well, thank you. Exatamente, pessoal. São duas pessoas conversando, né? John e o nome da outra pessoa a gente não sabe. Mas essa situação ficou para o número 4. Beleza? Agora, pessoal, aqui nós falamos um pouquinho de greetings. Vamos falar agora de farewells, que é saying goodbye. Nessa situação, nós temos dois namorados. Sabe quando os dois namorados estão apaixonados? Então, quando vão se despedir, um vai falar tchau, não, até logo, tchau. Ou seja, eles não querem se despedir. E aí fica um outro se despedindo várias vezes. Essa é a situação. Então, o que nós vamos prestar atenção? Listen and number the words. Bye vai ser a primeira palavra de despedida, já está escrita aqui. 1. Agora nós vamos prestar atenção qual que vai ser a ordem das outras palavras. Vamos lá. Listening 1.8. Okay, bye. Yes, goodbye. See you tomorrow. Not tomorrow, Saturday. Oh yeah, see you on Saturday. See you. Good night. Então, pessoal, perceberam que tem uma ordem das palavras. Agora nós vamos marcar, tá? Listening 1.8. Okay, bye. Bye. Yes, goodbye. Goodbye. See you tomorrow. Not tomorrow, Saturday. Oh, yeah. See you on Saturday. Saturday. See you. Good night. E good night. Essa é a ordem, tá? Vamos mais uma vez para vocês confirmarem como que ficou. Listening 1.8. Okay, bye. Yes, goodbye. See you tomorrow. Not tomorrow, Saturday. Oh yeah. See you on Saturday. See you. Good night. Então, pessoal, essa aqui é a revisão, tá? Do greetings and farewells. Tá? A gente já viu isso. É mais uma revisão mesmo. E agora nós vamos para a revisão de being polite. Qual que são as palavrinhas, tá? Being polite. Vamos lá. O que que tem? Vamos colocar umas 4 aqui. Excuse me. Please,
Sorry. Thank you. E you are welcome. You are welcome. Pessoal, o que, que isso quer dizer, né? Being polite review. É bem simples. Por exemplo, vamos perguntar: What's your name? What's your name? Qual que seria uma forma mais polite de perguntar isso? A gente podia simplesmente acrescentar aqui, ó. Please. What's your name? Entenderam, pessoal? Então, são as palavrinhas-chave que a gente usa para dar um ar mais educado. Por exemplo, Where are you from? Where are you from? Ah, como que eu posso tornar isso mais polite? Coloca um sorry, por exemplo, aqui, ó. Sorry. Where are you from? Ou seja, desculpa, de onde você vem? Por favor, qual é o seu nome? Entenderam, pessoal? E sempre nas respostas, ou as que a gente está pedindo, né? A gente usar as palavrinhas, por exemplo, thank you, que é muito obrigado. Por exemplo, a pessoa respondeu, please, what's your name? Ah, my name is Angélica. Thank you. Ok? É uma forma educada. Where are you from? Sorry, where are you from? I'm from Japan. Oh, thank you. Então é isso, tá, pessoal? Essa parte de being polite é uma questão da gente ser mais educado em inglês. Ah, quando a gente está conhecendo a pessoa pela primeira vez. Isso não é com nossos amigos, né? Mas assim, quando a gente está conhecendo a pessoa pela primeira vez, tem uma hierarquia, às vezes, um professor, um aluno, um diretor, um professor, mãe, pai. E aí a gente costuma usar essas palavras de being polite. Ok? Uma revisãozinha também. Vamos lá agora. Verbo to be, pessoal. Isso aqui é muito importante, tá? Primeiro, o que é o verbo to be, né? To be significa, né, ser barra estar em português. Ou seja, tudo que a gente é ou está, a gente vai usar o verbo to be, tá? E aí a gente tem ele nas três situações, né? Na forma positiva, na forma negativa e na forma interrogativa, tá? Agora nós vamos ver aqui na forma positiva. I, depois do I, o verbo to be, am. You, depois do you é o are. He, depois do he é o is. She, depois do she é o is. It, depois do it é is. We, depois do we, are. You, depois do you, are again. They are. Lembrando que aqui são os pronomes pessoais, que significa eu, você, ele, ela, isso, aquilo, nós, vocês, eles, elas. Entenderam, pessoal? Então, o verbo to be é um verbo diferente. Ele se adapta ao pronome. Por exemplo, I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. E também, né, pessoal, a gente pode falar na forma contraction, na forma contraída. Aqui, pessoal, só uma observação. Aqui são textos formais, tá? E aqui, para conversa do dia a dia,
ou textos em formato. Então, a gente vai usar a forma contraída, mas no dia a dia para falar e para escrever textos informais. Então, como é que fica? I am. I'm your teacher. I'm. You are. He is. She is. It's. We are. You are. They are. Entendeu, pessoal? Tô marcando aqui para vocês verem que é a forma contraída. Por exemplo, what is your name? I'm André. Entendeu? Para falar, a gente usa mais a forma contraída. Então, sempre usar letra maiúscula para o I, tá? O you do singular é o mesmo do plural. Use he for man, she for woman, and it for things. Use they for people and things. Ou seja, they é pra, tanto para pessoas como coisas. Ok, pessoal? Então, essa é a forma afirmativa. Agora vamos aqui para a forma negativa. Ah, professor, e na forma negativa? Na forma negativa, pessoal, a gente adiciona a palavrinha not. Mesma situação, mas aí tem a palavrinha not. Por exemplo, alguém me pergunta, are you a teacher? Posso responder, I'm not. Eu não. Entendeu? Mesma coisa aqui, ó. Vamos lá. I'm not. You aren't. He, she, it is not. He, she, it isn't. We are not. We aren't. You are not. You aren't. They are not. They aren't. Por exemplo, Itália, Spanish, British. Ok, pessoal? Então é isso. Lembrando que, de acordo com o pronome, o verbo to be tem que mudar, tá? Essa é a grande sacada. Então vamos lá. Put not after the verb to make negatives. Ou seja, só acrescentar o not para tornar o verbo to be na forma negativa. You can also contract are, not, and is not like this. Por exemplo, pessoal, nós não contraímos aqui no positivo dessa forma, tá? Com exceção do primeiro, tá? Que é I'm. Os outros a gente também pode contrair dessa forma aqui, ó. Deixa eu achar aqui. Desta forma setinha. E ao invés de escrever you aren't, eu posso dizer you are not, they are not, we are not, he is not, she is not. Usando esta contração que a gente viu na afirmativa for, mais a palavrinha not. É isso que ele está querendo dizer aqui. Tá? E por fim, pessoal, nós estamos falando aqui da forma interrogativa. O que acontece na forma interrogativa? Vamos prestar atenção aqui. O que aconteceu aqui? O verbo to be veio para frente. Então muda a ordem. Tá? Por exemplo, antes era I am. Agora ficou am I. Antes era you are. Agora ficou are you. Antes era he, she, it, is. Agora é is he, is she, is it. Antes era we are, agora ficou are we. E aqui era you are you, they are they. Então, para a gente formar a forma interrogativa, a gente faz essa inversão, tá? Bastante atenção aqui. Então, por exemplo, vamos lá. Nas respostas, eu tenho dois tipos de resposta curtas. Por exemplo, am I German? Yes, I am. Se isso for verdade.
Agora, am I German? No, I'm not. Se for falso, entendeu? Então, tem a forma de resposta positiva e a forma de resposta negativa. Na forma de resposta positiva, não pode abreviar. Na forma de resposta negativa, pode abreviar, tá bom? Então é isso, pessoal. Agora vamos para os exercícios para a gente ficar craque aqui, tá? Exemplo 1, tá? Exemplo 1. Vamos lá. Completar. Deixa eu só voltar para a letrinha aqui. O que que nós vamos fazer aqui? 1. Complete with am, is ou are. I'm French. Ok. My surname, o que que é surname? Sobrenome. My surname, qual que eu tenho que colocar aqui? Am, is ou are. My surname is the same as it. Então, my surname is Lopes. Aqui a gente colocou is, tá? Porque my surname é o mesmo que it. We, depois do we, o que que a gente coloca? We are from Madrid. Beleza, pessoal? I, depois do I, o que que a gente coloca? I am Anna. Agora, 4. Antônio e Juan. Antônio e Juan são eles, no lugar de they. Então, Antônio e Juan are in room 7. Ok? Letter number 5. The teacher. The teacher. Não sabe aqui se é homem ou se é mulher, mas seria he ou she. Tanto no he, tanto no she, a gente usa is. Então é the teacher is English. Agora vamos ver. Número 6. You, depois do you, é sempre are. Então, you are in class 3. E por último, she. Depois do she e a student. Pessoal, agora vamos lá. Por que que eu uso o verbo to be? Porque eu quero falar assim aqui, ó. My surname is Lopes. Meu nome é. Lembra? O verbo ser e estar. Nós are from Madrid. Nós somos de Madrid. Eu sou Ana. Antônio e Juan estão na sala 7. The teacher é inglês. Você está na classe número 3. Ela é uma estudante. Então, o verbo to be, pessoal, é para a gente usar nessas situações, tá? Ser e estar. Agora vamos fazer para a forma contraída, or contraction form. I am from Italy. I'm from Italy. It's a nice school. Como é que eu contraio? It is, become, it's a nice school. Number two. We are in class two. We are in class 2. You are in room 6. You're in class in room 6. Number 4. He's Paulo. He is Paulo. Lembrando que a gente está vendo a forma contraída, hein, pessoal? 5. They are students. Como é que fica? They are students. They are students. 6.
6, number 6. She is the teacher. She is the teacher. Perceberam, pessoal, que fica mais fácil de falar? Por exemplo, I'm fine. Olha para você ver. Por isso que a gente usa, por exemplo, It is a nice school. It's a nice school. Fica mais fluente para falar, tá vendo? We are in class 2. We are in class 2. You are in room 5. You are in room 5. We are in room 6. He is Paulo. He is Paulo. They are students. They are students. She is the teacher. She is the teacher. I am fine. I'm fine. Fica um pouco mais fluente, tá, pessoal? Então, vamos lá. Agora a gente vai fazer da forma negativa e depois a interrogativa, tá? Então, vamos lá. Lembra que a forma negativa a gente adiciona a letrinha not. Por exemplo, she's American. She isn't American. I'm British. I'm not British. They are Brazilian. They are not Brazilian. It's Mexican food. It's not Mexican food. Number 4. She's Italian. She's not Italian. 6. We are from England. We are not from England. Vamos lá. Number 6. You are Japanese. You are not Japanese. He's from the USA. He's not from USA. Pessoal, vou fazer agora da forma diferente, tá? Lembra que a gente pode contrair de duas formas? No caso do primeiro, I am é só dessa forma, mas quando é o I. Mas os outros, por exemplo, eu posso responder dessa maneira. They aren't Brazilian. Entenderam? Vamos lá. It's not Mexican food. It isn't Mexican food. Next one. She's not Italian. Ou a gente pode falar, she isn't Italian. Aqui também, pessoal. Vou colocar aqui o... We are not from England. Como é que pode ficar aqui, pessoal? We aren't England. From England. And last one. You are not Japanese. You aren't Japanese. Isso aí, né, pessoal? Então, vocês perceberam que aqui tem duas formas de contrair, tá? Ficou bem completo esse exercício agora, hein, pessoal? Agora, o que nós vamos fazer? Tá? Deixa eu só ajeitar aqui. Letra B, número 1.
tá? Agora, para a gente fazer a questão e responder na forma verdadeira e na forma falsa, ou seja, yes, I am, or no, I'm not, ok? Então, vamos lá. Number one. I in room 13. Como é que eu ponho? I. Am I in room 13? E agora? Tem que ser positivo. Então, yes, I am. I am. Lembrando que na forma positiva a gente não contrai, né? Vamos recapitular. E na forma negativa, sim. Então, lá. Vamos lá. 2. It. Is it German? Negative. Not. No, né? No. It isn't. Entenderam, pessoal? Não, isso não é. Aqui na negativa forma a gente contrai. Então agora eu vou fazer um pouco mais rápido, tá? 3. They. Qual que é o they? O verbo to be. Are they from Italy? Negative. No. They aren't. Number 4. We. Are we in class 2? Question mark. Now it's positive. Yes, we are. 5. She. Is she Chinese? Yes. She is. Lembrando que é positivo não contrai, negativo contrai. You Irish. Are you Irish? No. I'm not. No, sorry. You aren't. Last one. He from. Então, is he from Scotland? Negative. No. He isn't. Certo, pessoal? Então, é isso, né? Agora a gente já meio que cobriu toda a parte do verbo to be, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, por favor, tragam para a próxima aula para a gente poder discutir, tá? Vou deixar uma série de exercícios e é provável que vocês tenham dúvida mesmo, tá bom? Então, verbo to be, lembrando, que depende do pronome pessoal, qual que a gente vai colocar? Am, are, is, are. Tem as formas contraídas. Tem a forma negativa e a forma interrogativa, tá? Fizemos 4 exercícios e agora nós vamos para a parte de Personal Information Review. Lembra, pessoal, aqui nós vamos falar um pouquinho sobre a informação pessoal. Tanto pode ser nossa como de outra pessoa. Quais perguntas a gente tem que responder quando a gente vai dar informação pessoal? Nossa ou de outra pessoa? Por exemplo, what's your name? Você tem que falar o seu nome. How old are you? Sua idade. Where are you from? Where do you live? Da onde você vem? Onde você mora? What do you like doing? O que você gosta de fazer? What is your
occupation. Qual é a sua profissão? E say about something you have, your family and animals. Então, você vai dizer alguma coisa sobre ter alguma coisa, sua família e animal. Tá? Aqui eu coloquei o exemplo da cantora Isa, tá? Vou ler com vocês, ó. She is Isa. She is 29 years old. She is from Brazil, Rio de Janeiro. She likes playing guitar and singing in her free time. She is a professional singer and compositor. She is one of four presenters of the famous reality show called The Voice Brasil. Então vamos lá, pessoal. Olha aqui. Vamos ver se a gente está respondendo todas as perguntas. What's her name? No caso é What is her name? What's she name? What is her name? Ok? Vamos lá. Aqui nós respondemos, tá? Vou mudar de cor aqui, pessoal. Só um minutinho. Então, ó, nessa primeira linha aqui, nós respondemos qual que é o nome dela, certo? How old are you? Ou, no caso dela. Respondemos aqui, tá? De onde que ela vem? Where are you from? Where do you live? Respondemos aqui, ó. She is from Brazil, Rio de Janeiro. What do you like doing? O que ela gosta de fazer? Tá? She likes playing guitar and sing her free time. What is your occupation? She is a professional singer and compositor. Say about something you have, your family or animals. She is one of the four presenters of the famous reality show called The Voice Brasil. Tá? Então aqui a gente completou bem legal as informações sobre ela, né? E ficou bacana o texto, tá vendo? Então isso, esse tipo de informação que deve ter num personal information. Quando você vai se apresentar por e-mail ou pessoalmente, é bom a gente falar tudo isso, tá? Agora, pessoal, a gente vai ver um pouquinho de numbers, tá? Que a gente também chegou a estudar um pouquinho. É uma revisão, tá? Então, o que nós vamos fazer? A gente vai ouvir primeiro o áudio 9, tá? Depois vamos ouvir o áudio 10, que é a questão da pronúncia, a diferença entre 13, 30, 14, 40. Depois a gente vai fazer um exercício sobre formação dos números, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Track 9. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 40 50 60 70 80 90 100. Pessoal, agora vamos ouvir esse outro áudio com a diferença de pronúncia, tá? Importante também. Track 10. 13. 30. 14. 40. 15. 50.
16. 60. 17. 70. 18. 80. 19. 90. Então, pessoal, vamos lá, então. Por exemplo, 25. Como é que eu formo o número 25? Primeiro, eu coloco o número 20, 20, tracinho, 5, 25, entendeu? 32, pessoal, como é que eu faço 32? Primeiro, o número 30, 30, 2, 47, pessoal, como é que eu formo 47? 40, 7, 59, 59. Tá vendo, pessoal? Vai ficando fácil, né? 63. Como é que é, então? 60. 63. 78. 78. 81. 81. 99, 99. Entenderam, pessoal? Então, também deixei um banco de exercícios para vocês sobre números, mas acredito que está tranquilo, né? Agora nós vamos para um outro tema chamado Personal Interests. Nós, por exemplo, o que você gosta de fazer? What do you like doing? Nós vamos tratar sobre hobbies e interesses, tá? Então eu vou colocar um vídeo aqui, que acho que ele vai tratar bem. Isso aqui é o padrão de resposta, por exemplo. I like, I love, I enjoy, tá? I enjoy. Esse tipo, por exemplo. What do you like doing? I like playing the guitar in music class. What do you like doing? I enjoy swimming in the ocean. Tá? Vamos ouvir esse videozinho e aí vocês vão entender melhor, tá? What do you like doing? Playing the guitar. I like playing the guitar in music class. Playing the guitar. Reading books. I like reading books in the library. Reading books. Drawing. I love drawing with crayons. Drawing. Watching TV. I like watching TV on the weekend. Watching TV. Cooking. I love cooking for my parents. Cooking. Singing. I love singing in front of people. Singing. Dancing. I love dancing to hip-hop music. Dancing. Listening to music. I love listening to music before I go to sleep. Listening to music. Playing games. I love playing games with my brother. Playing games. Swimming. I enjoy swimming in the ocean. Swimming. Hiking. I like going hiking in the mountains. Hiking.
taking photographs. I love taking photos of my pet. Taking photographs. Playing basketball. I love playing basketball after school. Playing basketball. Riding a bicycle. I enjoy riding a bicycle at the park. Riding a bicycle. Review. Então, pessoal, é isso aí, tá? O que, que eu fiz? Tudo que ela falou eu transcrevi aqui. E aí vai ter um exercício também para vocês reforçarem. Mas esse assunto, o que, que é? Falar sobre as coisas que a gente gosta de fazer, tá? Hobbies and interests. I like watch TV on the weekend. Ok, pessoal? Então é isso. Então, escuta novamente o áudio, o vídeo. E aí, dá uma olhadinha nessas frases, todas as frases que ela diz, tá bom? Aqui, a gente vai falar sobre control actions de novo. Eu já falei lá em cima, só vou reforçar, tá? I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. I'm, you're, his, she's, it's, we're, they're. Negative form. I am not. You are not. He is not. She is not. It is not. We are not. They are not. Aqui a gente tem uma exceção. Então fica. You aren't. He isn't. She isn't. It isn't. We aren't. They aren't. E na forma interrogativa, a gente não tem contração, né? Então, am I, are you, is he, is she, is it, are we, are they. Ok, pessoal? Então, tem um exercício também proposto para vocês. Possessive adjectives. Essa é a nossa matéria nova de hoje, tá? Então, o que acontece, pessoal? Esses possessive adjectives... É os adjetivos de posse, por exemplo, meu, seu, deles, dele, dela, nosso, entendeu? Então, hoje nós vamos aprender como usar isso. Por exemplo, ó, subject pronoun, I have a shirt, ou seja, eu tenho uma camisa. E aí, o que eu quero falar? Minha. Então, como é que é minha ou meu? My shirt is green. Então, esse my... É um adjetivo de posse, tá? Por exemplo, you have a book. Você tem um livro. Your book is new. Seu livro é novo. He has a pillow. His pillow is soft. Então, por exemplo, a gente sempre associa o pronome pessoal aqui com o adjetivo possessivo. Tá vendo? I, my. You, your, he, his, she, her, it, its, we, our, you, your, they, their. Vamos terminar de ler aqui. Eu vou fazer um exemplo aqui para vocês. Por exemplo, she has a dog, ou seja, ela tem um cachorro. Her dog is small, o cachorro dela é pequeno. It has a bone. It has a bone. Its bone is old. Ele tem um osso. Esse osso é velho. We have a bird. Our bird is noisy. Nós temos um pássaro. Nosso pássaro é barulhento. You have a house. Your house is big. Então, que é? Você tem uma casa, sua casa é grande. They have a car. Their car is slow. Eles têm um carro. O carro deles é lento, tá?
Então, vou fazer um exemplo aqui. Quando a gente pergunta para as pessoas, tá? Por exemplo, aqui, ó. What's your name? O que nós estamos perguntando? Qual é seu nome? Aqui nós já temos um adjetivo de posse. Ou seja, what is your name? Mas eu estou perguntando o seu, ou seja, você. Por isso que o your está junto com você. Ou seja, qual é o nome de você? What is your name? Por exemplo, se eu quiser perguntar o nome dela, o nome dele, como é que ficaria? Por exemplo, eu quero saber agora o nome dele. O que mudaria, por exemplo? What's... Ao invés de your, por exemplo, his name. O que isso significa? Qual é o nome dele? Não mais o seu nome, o nome dele. Mesma coisa. What is her name? Qual é o nome dela? Não mais. Qual é o seu nome? Entenderam, pessoal? E assim vai. Por exemplo, you and I, eu e você, are in class 2, por exemplo. Eu e você estamos na sala 2. Aí o que a gente pode escrever? Sobre a sala agora. O que essa sala é? É nossa sala. Então, our class is in first floor. Ou seja, nossa sala é no primeiro andar. Tá bom, pessoal? Então é isso. Aí tem uma bateria de atividades também para vocês. Acredito que vá causar um pouquinho de confusão, mas fazendo os exercícios a gente vai esclarecer. Tá joia, pessoal? Essa é uma revisão. Eu vou enviar para vocês também um exercício valendo nota, tá? Parte do conceito dos 5 pontos que eu combinei com vocês de dar de exercícios de casa. Então é isso. Um grande abraço. Vejo vocês aí na próxima aula. Tchau, tchau.